Sua impressora não está imprimindo e só fica fazendo um tec-tec? Assista esse vídeo e aprenda como solucionar esse problema. Fala galera, aqui é o Márcio Nogueira e no vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como solucionar um problema bem comum dessas impressoras da Brother aqui. Tem os modelos multifuncionais também, que é um problema relacionado a atolamento de papel. Ela nem está conseguindo puxar papel e ela fica fazendo um tec-tec, tipo um estalo, assim como se fosse uma engrenagem que está pulando, ou não está conseguindo tracionar direito. Vou mostrar para vocês como solucionar esse problema, que é um problema bem comum e é bem fácil de você solucionar aí diretamente aí no seu escritório, na sua casa. Você não precisa ser um técnico para conseguir resolver esse tipo de problema. Bom, mas antes disso, não esquece de deixar aquele like que ajuda bastante a gente aqui no YouTube. A gente tem um canal pequeno e um canal exclusivo desse conteúdo relacionado às impressoras. Se inscreve aqui no canal também e ativa o sininho das notificações para você receber os próximos vídeos que a gente tem colocado aqui no canal. Galera, o problema que acontece é esse aqui, ó. Ele fica fazendo um barulho. Não sei se vocês conseguem escutar. Vou ficar quieto aqui para pegar no microfone, ó. Vocês escutam que ela fica tipo um crec, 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 tec, tec, tec. Eu vou arrastar a câmera mais perto para vocês poderem ver. Ela fica com essa mensagem aqui, ó, de papel, como se fosse um atolamento de papel ou uma falta de papel. Mas ó, observe aqui, ó, a minha gaveta, ela tem papel e a impressora não tem nenhum atolamento de papel. Se eu tirar aqui e tirar o toner aqui, ó, vocês podem ver, ó, não existe nenhum papel atolado na minha impressora. Então, para solucionar esse problema aqui, eu vou dar a volta na mesa aqui para mostrar para vocês. Vamos lá. Vou abrir a gaveta e vou remover o papel que eu tenho nela. Vou mostrar para vocês um seguinte detalhe. Essas engrenagens aqui. Na impressora existe um conjunto que vai fazer a elevação da gaveta. Então ela vai girar essa engrenagem aqui e vai fazer com que o conjunto da gaveta, esse conjunto aqui, se eleve para levantar para a folha ser puxada para dentro da impressora. Mas observe aqui, ó, que ele começa a girar e começa a pular, ó. Tá vendo quando eu giro aqui ele pula? Eu vou pegar a ponta de uma chavinha aqui e vou mostrar para vocês. Observe essa engrenagem aqui do meio, ó. Tá vendo ali que tá faltando um dente nela aqui, ó? Ela tem um pedaço aqui que tá banguela. Então é aqui que está o problema da bandeja não levantar, ó. Que quando ela vai girar aqui, ó, a engrenagem tá pulando e ela não tá fazendo o que ela tem que ser feito. Entendido? Vamos observar o seguinte movimento que isso daqui vai fazer. Essa engrenagem aqui é como se fosse uma meia lua, menos até, né? Então ela vai fazer esse movimento aqui para poder erguer a bandeja para a folha poder entrar. Observe onde está aqui essa parte quebrada. Olha o caminho, o trajeto que ela vai fazer, ó. Ela vai ali, vai até aqui e volta. Entendido? Então esse pedaço onde está embaixo as engrenagens aqui, ela não vai ser utilizada. Então o que eu vou fazer? Eu vou pegar essa engrenagem, colocar esses dentes que estão quebrados nesse pedaço onde não vai ser utilizado. Entendido? Agora o que eu tenho que fazer? A primeira coisa, eu tenho que soltar essa engrenagem meia lua aqui. Para que eu solte essa engrenagem, eu vou vir aqui para facilitar na bandeja, eu vou recolher essas guias. E observem nessa guia metálica aqui que ela existe um pontinho branco aqui, que é bem onde está a trava daquela engrenagem. Eu com a pontinha da chave de fenda eu vou pressionar e vou dar uma empurrada. Olha lá, já destravei a engrenagem, já posso vir na engrenagem aqui e retirar. Retirei essa engrenagem. Agora o que eu vou fazer? Eu vou vir nessa engrenagem aqui, eu vou girar ela. Eu vou colocar aqui num pedaço onde ela não vá fazer parte daquele giro. Coloquei a parte quebrada aqui para cima, ó, nesse pedaço aqui onde ela não vai fazer parte do giro. Entendido? E o que eu posso fazer novamente agora aqui? Já encaixar essa engrenagem meia lua novamente. Olha lá, encaixei. Agora vamos fazer o teste aqui manualmente, né? Essa aqui ela vai girar. Olha lá. Eu vou girar ela aqui, ó. Ela tá já girando até o final, ó. Observe que ela não faz mais aquele tec-tec. E a minha bandeja ali dentro, ó, ela tá elevando. Entendido? Então vamos já reposicionar as guias. Já posso colocar o papel na minha bandeja. E já devolvo para a impressora.
Olha lá. Provavelmente agora minha impressão já vai sair e sem nenhum barulho. Olha lá, minha impressão dos relatórios. Foram impressas. Olha lá, porque essas engrenagens foram corrigidas, foram ajustadas a posição dela, por causa que ela, como quando tem muito papel aqui, a elevação vai ficando pesada, vai havendo um desgaste nessas engrenagens e ela acaba quebrando esses dentes ali, acaba ocasionando esse tipo de problema. Bom, girando a engrenagem você já resolve isso daí. Bom, galera, vocês viram ali uma solução simples para um problema que incomoda muita gente. Como aquela engrenagem ali, ela não vai fazer aquele ciclo completo ali com todos os dentes, então você pode rotacionar a parte que está quebrada na parte onde não vai ser utilizada. Então assim você consegue fazer com que ela volte a funcionar novamente, sem ter mais aquele tec-tec quando está pulando os dentes ali que estão quebrados. E se esse vídeo foi útil para você, não esquece de compartilhar com os amigos, deixar aquele like, se inscreve aqui no canal se você ainda não for inscrito, ativa o sininho das notificações para não perder os próximos vídeos. E se quiser conversar com a gente, tiver alguma dúvida lá, siga a gente lá nas redes sociais, lá no Instagram, @o cara da impressora. A gente tá com uma comunidade também lá no Facebook, o cara da impressora. E tem também o nosso site que está passando aqui embaixo. Galera, obrigado por assistir o vídeo até aqui. Um abraço para vocês e te vejo no próximo vídeo.